ma vie. Ma vie, c'est une vie. Une vie. Une vie individuelle. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il y a deux choses qui sont mêlées, inséparables. C'est qu'à la fois, il y a ma propre singularité d'individu qui se manifeste, mais en même temps, il y a ce que j'ai de commun avec tous les autres êtres humains, c'est-à-dire la curiosité, la capacité d'aimer, la révolte, etc. Je suis, si vous voulez, je suis un microcosme d'être humain. Montaigne disait « Chacun porte en soi l'humaine condition ». J'ai en moi la condition humaine à travers pas seulement ma singularité individuelle, mais aussi le fait que je suis dans une société, j'ai été éduqué dans une culture donnée, en France, la culture est française, que je suis dans un temps donné, là c'est la fin du XXe siècle, toutes ces choses-là, ce sont des choses singulières elles-mêmes, mais qui n'empêchent pas que des problèmes universels se posent. Muito bem, Daniel, rapidinho, já está aqui conosco, mas antes eu quero agradecer, quero chamar aqui a nossa plateia virtual, coloca a plateia virtual aí no ar para a gente, olha aí, já temos aí os nossos convidados, muito obrigada pela presença de vocês. Oi, gente, aí a nossa plateia virtual, sempre linda, muito obrigada, viu, por participar conosco. Agora quem segue com você sobre a obra do nosso lindo, amado Edgar Morin, Daniel, com você. Sai? Alô, som, isso. Boa noite, gente. Tudo bem? Vou abrir os trabalhos, né? Abrir a mesa para a gente conversar sobre o Edgar Morin, né? Então, queria, antes de mais nada, agradecer o convite da feira e também agradecer a nossa plateia virtual, os nossos convidados, que vou apresentar agora, por ordem de quem vai falar também, assim, de uma conversa que a gente já estabeleceu. Então, Isabel Cristina Petralha, pós-doutora pelo Centro Edgar Morin, da França, EHESCNRS, da França, doutora em Educação pela USP, professora do Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Metodista de São Paulo, líder do GPEC, Grupo de Estudos e Pesquisa em Complexidade. Também vai compor essa mesa e debater sobre a obra do Edgar Morin. Edgar Carvalho, professor titular de Antropologia da PUC de São Paulo, livre docente da Unesp. Coordenador do Núcleo de Estudos da Complexidade, co-representante brasileiro da CIUEN, Cátedra Itinerante Unesco, Edgar Morin. Vice-presidente do Instituto de Estudos da Complexidade, ensaísta, tradutor e psicanalista. Também vai estar com a gente nessa mesa o Michel Leandro, docente nos cursos de Letra e Pedagogia do Centro Universitário Barão de Mauá e de Língua Portuguesa e Eixo Inter, áreas da Rede SES de Ensino, doutorando em Educação pela Universidade de São Paulo, USP. É um apaixonado pela literatura de Carolina Maria de Jesus e da poesia de Manuel de Barros. Adora música popular brasileira e pretende um dia estudar teatro. E também o Marcelo Donizete da Silva, que é docente do FOPROF, o FOP, Núcleo de Estudos Afro-Brasileiro e Indígena, NEAB-UFO, e vice-coordenador do Núcleo de Estudos e Pesquisa em Políticas Públicas e Educação, NEPPPE. Graduado em Filosofia pela PUC de Campinas, em 94, mestre em 2003 e doutor em 2010 em Educação pela Faculdade de Educação da Unicamp. É professor do Departamento de Educação do Instituto de Ciências Humanas e Sociais da Universidade Federal de Ouro Preto, DEDU,
ICHS, UFOP, e coordenador do Programa Institucional de Iniciação à Docência do Subprojeto PIBID. É isso, né? Desculpa, professor. Afroindígena. PIBID afroindígena. Obrigado. É membro dos grupos de pesquisa Epistemologia e Teorias da Educação, Episteduc, Unicamp. Então, sem mais delongas, passo logo a palavra para a professora Isabel, que vai fazer um panorama da história do nosso filósofo aí com seus 100 anos de idade. Ok. Vocês me ouvem? Sim. Ok. Boa noite, eu sou Isabel Petralha, me autodescrevendo uma mulher de uns 50 e poucos anos, pele branca, cabelos pretos acima dos ombros, estou de óculos de cor ferrugem, camisa de linho também ferrugem, sem manga, porque está muito calor aqui, e tenho ao meu fundo um armário branco com uma estante de livros à direita. Bem, eu sou grata pelo convite, é uma alegria e uma honra participar de mais uma homenagem ao nosso querido amigo e mestre Edgar Morin, que já falamos que está comemorando esse ano o centenário de seu nascimento. Saúdo aos presentes que nos assistem, aos parceiros aqui dessa mesa, Daniel, Marcelo, Michel, o pessoal que está aí nos bastidores, e em especial ao meu velho e querido amigo Edgar. Bom, eu vou tentar falar de 100 anos de uma existência robusta e muito produtiva em 10 minutos, não é? Que é o tempo que nos cabe. Espero que esse seja um iluminado exercício de síntese e criatividade, não uma redução, não é, de sua vida e de sua obra. Eu começo com uma citação de Morin, que eu gosto muito e compartilho, do seu livro Meus Demônios, publicado em 1994 e traduzido aqui no Brasil em 97 pela Bertrand Brasil. Ele diz: "Não sou daqueles que têm uma carreira, mas dos que têm uma vida." E isso nós podemos verificar em sua vida, em sua obra, como em poucos casos, de modo tão intenso. Por isso, eu acho importante apresentar Morin para melhor situar as suas ideias e o seu legado, aliás, em franca e ascendente expansão, né? Ele nasceu em 8 de julho, em Paris, de 1921, celebra 100 anos bem vividos, com amor, fraternidade. Morin é uma pessoa apaixonada pela vida, de origem judaica, filho de Vidal e Luna. O nome de batismo é Davi Salomão Naum, porque era costume judaico repetir na criança o prenome dos avós. E Edgar é porque ele tinha um primo, um priminho que era Edgar, e ele, como filho único, também chamavam de Edgar. E Morin, por conta da perseguição nazista que o fez ter de mudar de nome, né? Então, ele passa a ser conhecido ao longo de toda a vida por Edgar Morin. E ele conta em seus livros autobiográficos, que são muitos, né? Meus Demônios, Vidal e os Seus, Autocrítica, Meu Caminho, Minha Paris, são vários, né? Vários livros autobiográficos, em que ele conta que ele nasceu com o cordão umbilical enrolado no pescoço. Cordão umbilical enrolado no pescoço, ele quase morreu, né? A criança, ele conta que a criança, ele já estava quase roxo, né? Então, é um primeiro momento em que ele entra em contato com o paradoxo vida-morte.
Depois, esse paradoxo se repete aos 9 anos de idade, quando ele perde a mãe e passa a conviver com a contradição, alegria, tristeza, vida, morte. Esses dois fatos dariam mais tarde vida às bases antropológicas de seu pensamento, especialmente na noção de dialógica. Ávido leitor, desde cedo, já indicava o pensador transdisciplinar que ele se tornaria. Ele estuda direito, sociologia, história, geografia, realiza também vários outros estudos como autodidata ao longo de toda a vida. Ele estuda biologia, física, química, filosofia, política, antropologia, mas também cinema, arte, literatura. Aos 20 anos, ele se filia ao Partido Comunista, né, portanto, em 1941, em que permanece por 10 anos. Torna-se, então, combatente voluntário da resistência francesa. Aí ele permanece um período na Alemanha e conhece de perto os horrores da guerra. Daí, em 1946, ele publica o seu primeiro livro, chamado O Ano Zero da Alemanha, falando de um país destruído, né? E aí ele não foi bem visto, e em 1951 ele é, então, expulso do Partido Comunista por discordar do stalinismo, e Mohan sempre se manifestou contra qualquer forma de tirania, de opressão e de ditadura, seja de esquerda, seja de direita. Daí, em 1951, nesse mesmo ano em que ele é expulso do Partido Comunista, ele entra no CNRS, Centro Nacional de Pesquisa Científica, onde é pesquisador emérito até hoje, que é vinculado à Escola de Altos Estudos em Ciências Sociais, RS, de Paris, onde tem um centro transdisciplinar de pesquisa que leva o seu nome, o Centro Edgar Morin. No CNRS, ele passa a pesquisar sobre sociologia do cinema e publica sobre cinema e comunicação de massa nas décadas de 50 e 60, já que ele não estava se sentindo muito à vontade para falar de política nessa fase. Então, de 50, nos anos 50 e 60, ele publica vários livros, como O Cinema, O Homem Imaginário, As Estrelas, Mito e Sedução no Cinema, os primeiros traduzidos aqui no Brasil, Comunicação de Massa no Século XX, que são dois volumes, Neurose e Necrose. E no início também da década de 60, ele faz um filme, O Crônica de um Verão, com o cineasta Jean Rouge, e com ele inauguram o Cine Verité, Cinema Verdade, em que atores são pessoas comuns, né? Não são artistas. E, inclusive, ele ganhou um prêmio em Cannes, se não estou enganada, pelo filme Crônica de um Verão. Mohan se manifesta cultural e politicamente sobre tudo o que acontece no mundo, sobre guerras, política nacional, internacional, sobre a pandemia, tem dado inúmeras entrevistas, escrito textos para jornais, entrevistas de rádio, TV, escreve livros, vários, sempre. Mohan é autor de uma obra magistral que conta com mais de 70 ou 100 livros publicados, nós já até perdemos a conta, além de um método, 6 volumes, que é a sua obra mais densa e completa. Uma palhinha muito rápida sobre a sua obra, né? Tenho ainda acho que uns 3 minutos. Edgar Mohan é autor da epistemologia da complexidade, epistemologia, bom, para os leigos, vulgarmente, a gente pode falar que é uma teoria do conhecimento, que é presente em diversas áreas, né, da ciência, complexos vem do latim, que é tecido junto, é um termo que ele
inclui na sua obra a partir da década de 60, muito embora ele já se mostrava um pensador complexo desde muito jovem, e isso a gente percebe logo no seu segundo livro, intitulado Homem e a Morte, em que ele faz um estudo transcendendo as barreiras disciplinares, né? Pensamento complexo é um tipo de pensamento que busca unir e não separar o conhecimento. Propõe a religação dos diferentes tipos de pensamento mítico, científico, empírico, mágico. Entende que os saberes não são hierárquicos. Ciência, filosofia, artes, religiões, tradições ancestrais, todos os conhecimentos são necessários para a constituição de um sujeito multidimensional. Desse homo complexus, não é? que Mohan diz que é complexus porque é sapiens da sabedoria, demens da loucura, Faber, Ludens, políticos, econômicos, etc., etc. É psicológico, é social, tem múltiplas perspectivas. Na educação, a religação de saberes é o que entendemos por transdisciplinaridade. Mohan questiona a fragmentação do conhecimento nas ciências e a separação entre cultura científica e cultura humanística. Ele diz que é preciso religar os seres e os seres ao planeta, e compreende uma tríade que é inseparável, que é sociedade, indivíduo, espécie. Essa tríade acompanha uma ética também em sua tríplice dimensão, né? Não são três éticas, é uma ética sob três perspectivas. A autoética, que é a mais individual, do eu para mim, que desemboca naturalmente na relação com o outro. A socioética, que é a ética da comunidade. E a antropoética, que é a ética da espécie, do homo sapiens, demens, como diz Mohan. A complexidade acolhe o princípio da incerteza do Heisenberg, que entende que a ciência não é eterna e nem absoluta. A obra compreende ainda uma tetralógica de ordem, desordem, interações e organização, em que todos os sistemas abertos, inclusive o humano, vive constantemente. O humano vive um processo constante de auto-eco-organização, o Mohan diz, porque ao me organizar, ao me auto-organizar, eu influencio o meu meio e, ao mesmo tempo, eu sofro as influências desse meio para o meu processo organizador. Cérebro humano, para o Mohan, é uma máquina hipercomplexa, que contém operadores hologramático, recursivo e dialógico. Hologramático é aquilo que diz que a parte está no todo e que o todo está na parte. O recursivo que busca causa e efeito de maneira recorrente, como um espiral. E dialógico diz que são opostos e, ao mesmo tempo, complementares. E a complexidade nos novos tempos, nesses tempos aí de novo normal, se é que se pode falar, definir o que é normal, mas diríamos, vai, em tempos de pandemia, nos traz a perspectiva de enfrentar os desafios, de viver as incertezas. E nessa perspectiva, nesse contexto, Mohan nos convida com sua obra a unir prosa e poesia. A prosa, podemos dizer que é a técnica, a disciplina, a agenda, aquilo que precisamos também para sobreviver, que nesses novos tempos, as novas formas de trabalho, as novas tecnologias,
home office, enfim, a resiliência. E poesia é o autoconhecimento, o cultivo pessoal estético, dos afetos, dos amores, das artes e da criatividade de modo geral. E temos que nos reinventar. Essa é a máxima, né, da complexidade tão presente aí na ordem do dia. Como diz o Mohan, e nós aprendemos com ele, tudo que não se regenera, se degenera. E isso serve para as práticas, para as teorias, tanto dos velhos quanto dos novos tempos. Né? Então, para esse momento, a complexidade nos convida a apostar na solidariedade, na fraternidade e na esperança. Que um dia estaremos melhores e poderemos aproveitar a crise, essa policrise que está nas diversas áreas e também nas diversas sociedades para melhorar o mundo. Como ele diz, o Mohan, nada está decidido, nem o pior. Então, vamos apostar no melhor e manter a utopia. Lembrando aí que utopia quer dizer unão, topia, lugar. Então, o que não tem lugar no presente, o que não significa que não terá lugar um dia. E aí, então, me utilizo da obra do Mohan aqui, desses meus minutos que eu já encerro, para convidar a todos a manter a utopia, sabendo distinguir da boa e da má utopia. A má é de o melhor dos mundos, o melhor dos mundos que sabemos que não existe, que não é possível, mas a utopia na possibilidade de um mundo melhor, mais bonito, com mais igualdade, com mais solidariedade e justiça social. É isso que acho que meus 10 minutos podem falar sobre a vida e a obra desse autor aí tão, tão produtivo, tão querido, e que está aí como um ídolo da juventude, né, aos seus 100 anos de idade. Muito obrigada a todos. Obrigado. Obrigado, Isabel. Já passo de antemão a palavra para o Edgar, né, que também vai falar sobre atualizações da obra e tal. Fica à vontade, Edgar. Ok, vou me autodescrever, né? Com camisa xadrez vermelha, bem vermelha, cabelos mais para brancos, para grisalhos, acho que é por causa da pandemia. E é isso, né? Estou aqui empenhado em conversar com vocês a respeito da obra e a respeito do percurso e a minha visão da cosmovisão mohaniana. Queria agradecer aos organizadores, principalmente a Vanessa, que, com quem troquei várias mensagens, e apontar para vocês alguns aspectos. A Isabel já falou tudo, e eu vou falar 10 minutos certinhos aqui, estou contando o meu relógio. Bem, combinando com a Isabel, o que nós íamos dividir aqui a cena, a Isabel sugeriu que eu ficasse com a parte da obra, que é mais contemporânea, mais recente. Várias razões. Porque eu sou um dos tradutores de Camões no Brasil, conheço bem a obra, razoavelmente bem, e vou começar exatamente por um livro que saiu no Brasil em 2015, chamado Aventura do Método, Aventura de O Método. Nesse livro, nesse ensaio, Jean Morin elege uma figura da natureza como símbolo da complexidade. Uma figueira. Ele chama uma figueira a baniana, uma figueira originária da Ásia, cujos galhos e ramos caem na terra e, ao caírem sobre a terra, dão origem a novos ramos e galhos. Acho que nós somos aqui exatamente isso. Nós todos que estamos aqui somos esses galhos e ramos que somos,
ao mesmo tempo dependentes e independentes do tronco central. Esse tronco central, a nossa árvore, é, digamos, a obra gigantesca, Isabel já disse isso, é preciso lê-la, relê-la com afinco, deslê-la, se for o caso. E quando a gente entra nesse mundo, nessa cosmovisão, nos defrontamos com uma metamorfose ambulante, que critica a crescente domesticação das instituições, que marca a sociedade do cansaço e do desempenho, que submete os sujeitos, que casta a liberdade, que instaura o conformismo, que destrói os arquivos da memória universal. Mas o tempo que nós dispomos para mudar de via, mudar de vida, é escasso. Isso a obra vai tematizar de uma maneira diferenciada nos sucessivos ensaios que Edgar escreveu sobre isso. Eu cito um de 2007, do qual eu fui tradutor, se chama Rumo ao Abismo, ensaio sobre o destino da humanidade, onde a metamorfose consolida de vez. Temos diante de nós uma oportunidade inédita e um dilema existencial, psíquico, essencial. Investir num metassistema repleto de possibilidades ou sucumbir no abismo da insignificância generalizada que marca o cinismo, a submissão, o descaso por si mesmo e pelo outro, a valorização suprema do ego que gera ilusões e mal-estares generalizados. Então, ao olharmos o mapa e o território planetários, nós constatamos, Isabel já falou nisso, que forças de regeneração e degeneração, que pulsões de vida e pulsões de morte, se confrontam e se opõem. Não existem culpados nem bodes expiatórios a serem queimados na praça pública. Direto ou indiretamente, nós somos todos, consciente ou inconscientemente, nós somos corresponsáveis pelo abismo em que fomos lançados. E essa constatação requer a reforma do pensamento. O que é preciso para reformar o pensamento? Treinamento, obstinação, variação, superação são pré-requisitos indispensáveis para reaprender a pensar. Por vezes, esse reaprendizado começa por um sonho, essa imagem noturna que traduz o impensável. E a história da ciência é exemplo disso. Por vezes, da escuridão total do cosmos, brotam cores de grande intensidade dentro de nós, formulando questões que são surpreendentes, profundas, indeterminadas e permanentes. Decididamente, nós somos filhos do céu, situados entre o vazio, a luz e a matéria, apenas mensageiros cósmicos da ordem, da desordem, da interação e da tecnologia a qual a Isabel já se referiu. Portanto, no conjunto da obra, imagem e palavra, imagem e razão, prosa e poesia se emaranham em uma complexa espiral narrativa que escancara não apenas os paraísos perdidos, as intolerâncias vorazes, mas também as utopias realizáveis, utopos, regeneradoras, inesperadas. Isso aparece, já foi citado aqui no começo, no livro que eu tive a oportunidade de traduzir, chamado A Via para o Futuro da Humanidade, de 2011. Nesse livro, a urgência das reformas do pensamento, da vida, da educação, da sociedade, vão adquirindo colorações mais radicais. Essas reformas às quais Edgar se refere são vias que poderiam desembocar numa via com letra maiúscula capaz de decrescer a velocidade da espaçonave Terra. É preciso agir rápido, tentar. Não custa tentar, pois o inesperado pode surgir a qualquer momento, como disse o filósofo pré-socrático Heráclito. É preciso esperar para reconhecer que, doravante, os modos do conhecimento complexo, as descobertas de possibilidades cognitivas inéditas, fornecerão as bases, as plataformas de um futuro sempre em aberto que investe na fraternização planetária do sistema mundo. Cada livro de Edgar, principalmente seus últimos ensaios, pode ser considerado uma ilha a qual se juntam tantas outras para formar um arquipélago sistema, que contém conhecimentos, ignorâncias e mistérios. Título de um ensaio de Edgar, publicado em 2017. Acabo de completar 100 anos e anseio fazer 101. Ele acabou de reiterar no Twitter, logo depois que acabou a data do aniversário.
E minha convicção, diz ele, de que é preciso mudar de vida permanece inabalável. Tal convicção é firmemente exposta num livro fantástico chamado É Hora de Mudarmos de Vida, as lições sobre o coronavírus de 2020. A policrise à qual Isabel já se referiu, as lições sobre a policrise pandêmica atual, além dos desafios existenciais, políticos, digitais, identitários, econômicos do pós-pandemia, e o perigo de nos defrontarmos com temerários retrocessos, como se constata atualmente no Brasil, no governo Bolsonaro, no Afeganistão, na ampliação das intolerâncias étnicas, sexuais, biopolíticas. Mudar de vida e mudar de via é um novo imperativo categórico à maneira de Kant, que deve ser posto em prática aqui e agora, para que a Terra se torne de novo habitável. Título de um diálogo entre Edgar e Peter Sloterdijk, um grande filósofo alemão. Precisamos de uma imunologia biológica, de uma imunologia jurídica e de uma imunologia simbólica, capazes de restaurar o humano em todas as suas dimensões. E o que é o pensamento complexo? Ele é nômade. Ele é transdisciplinar. Ele vai na contramão do pensamento disciplinar. O pensamento disciplinar, as áreas, ele é sedentário. Ele traz a marca das áreas, fechadas nelas mesmas, inertes, vigilantes a qualquer intrusão indevida. O nomadismo é a marca indelével do entrelaçamento dos saberes, crucial para qualquer reforma do ensino e da educação. No cinema, o ganhador do Oscar de 2021, Nomadland, é exemplo disso. Falta eros no ensino. Sem eros, sem pulsão de vida, não haverá mudança na educação. Diz o manifesto Ensinar a Viver, de 2014, traduzido por mim. É preciso restaurar as humanidades. As humanidades não são inúteis, como pensa o ministro da Educação, na República, certamente. Mas elas são úteis para nós, todos, repensarmos a vida. Daí a necessidade da estética, como aparece no livro chamado Sobre a Estética, de 2017, na edição brasileira, traduzido por mim. O senso estético é um componente do poético, um estado alterado da consciência que leva ao êxtase, à exaltação, à beatitude, ao maravilhamento, um sentimento oceânico de estar junto. As artes e as ciências constituem uma religação irreversível. A tradutibilidade da obra para performances artísticas é uma constante da obra. Hoje nós começamos assim, mas há vários exemplos disso. Uma vez eu fui procurado por um arquiteto que tinha se maravilhado com a leitura do Método 1. E ele quis transpor a ideia onde Edgar coloca a ideia da espiral. Ele quis transplantar essa ideia para um exemplo estético. O que ele fez? Ele construiu na espiral do Conjunto Nacional, aqui em São Paulo, em plena Avenida Paulista, entre o chão e o mezanino, há uma espiral. E ele botou a espiral morraniana dentro da espiral do prédio. Vocês vieram em São Paulo, vocês podem ver isso. Casualmente, o Edgar Morin estava em São Paulo e eu levei para passear no Conjunto Nacional. Ele ficou em êxtase quando viu, transplantado para o espaço arquitetônico, uma ideia que é muito cara a ele, que é a ideia da espiralidade ou da espiralização. Então, precisamos, Isabel já falou nisso também, dos oásis de fraternidade. O que é isso? Oásis nos quais as biopolíticas comunais floresçam e frutifiquem como resistência à crueldade do mundo. Fraternidade para resistir à crueldade do mundo. Livro de 2009, também traduzido por mim. Em 2019, no SESC de São Paulo, eu fui o curador das Jornadas de Edgar Morin. E tive a oportunidade de ser o curador também das Jornadas de Edgar Morin de 2021. E eu recorri, na ocasião, a um grande escritor latino-americano chamado Jorge Luiz Borges, para conceber a complexidade como um jardim. E nós, jardineiros, que aqui e acolá disseminamos sementes de ideias próprias ou alheias que expandem a consciência e concretizam a fraternidade aberta. Esses oásis são regidos pela fraternidade, pela amizade que cimenta estar junto
pelo amor que congrega a pluralidade dos afetos, pela sabedoria que resgata a empatia e a solidariedade pela ética de si e do outro, que fornece sentido à vida em comum. Não adianta negociar, nós somos caminhantes sem caminho. Tantas vezes relembrado por Edgar Morin, em citações, em conferências, em artigos de jornal, faz parte de um poema do poeta espanhol Antônio Machado. Nós somos isso, caminhantes sem caminho. O estilo de nossos ditos e escritos, disso que eu estou falando aqui, é complementar, mesmo que, por vezes, isso não fique suficientemente claro. Pensamento complexo não deve ser visto como um paradigma, um modelo, uma teoria, mas um sistema de racionalidade aberta que fecunde corações e mentes ao mesmo tempo. Nosso compromisso é com um futuro mais digno e equânime, regido por valores universais e cosmopolitas, decididamente uma máquina de guerra contra a fragmentação e a mediocridade reinante. Seis volumes de método, Isabel já falou nisso também, escritos entre 77 e 2004, devem retroalimentar nossas vidas. Eu não sei quantas vezes eu já li essa hexalogia, os seis volumes. Eu sempre me faço lembrar que, além de retroalimentar a minha vida pessoal, eu lembro sempre dos sete volumes de Em Busca do Tempo Perdido, de Marcel Proust, cujo bicentenário da morte será rememorado em 2022. Então, como se estivéssemos do outro lado do espelho, como Alice. De um lado, a ciência, os seis volumes do método. Do outro, a arte, a literatura, os sete livros de Em Busca do Tempo Perdido. Então, nos deparamos nesses livros com a fragilidade do ego e a incessante busca de si. Para terminar, o Edgar é um homem de diários. Escreveu vários, todos traduzidos no Brasil. Como se sabe, diários são registros de subjetivação com quem mantemos uma sinceridade surpreendente. Os diários de Kafka, recém publicados no Brasil, são um exemplo disso. A primeira vez que eu vi Edgar foi nos idos de 80, em Paris. Estava lá estudando, fazendo pós-doc, essas coisas acadêmicas. Quando me surpreendi com sua fala sobre as vicissitudes do Homo sapiens demens. Para mim, o Homo sapiens não tinha demens nenhum. Eu aprendi assim na USP, no curso de Ciências Sociais. Fiquei surpreso. Isso marcou a minha mente para sempre. A inquietante e tensional passagem do tempo, assim como de nos aproximar. Décadas depois, conheci pessoalmente e a nossa convivência se estreitou, próxima e distante. Dezenas de traduções de seus livros, artigos, pronunciamentos, entrevistas, somadas às minhas próprias reflexões sobre o conjunto da obra, surgiu uma amizade inabalável e desinteressada, um verdadeiro amor à sabedoria, no sentido aristotélico do termo. Então, é isso que eu queria dizer. É preciso, portanto, assumir a metamorfose como projeto, a política de civilização como meta. Somente assim, a espaçonave Terra poderá ser concebida como um imenso jardim, imagem inspirada em Jorge Luiz Borges, um texto maravilhoso chamado O Jardim das Veredas que se Bifurcam, escrito em 1944. Esse jardim é a nossa terra, a nossa casa comum, a habitação fraternal e universal de todas as culturas do mundo. E quem somos nós? Não é dos jardineiros que vamos arrumando aqui, ali, falando aqui, falando certo, falando aqui na Feira Internacional do Livro de Ribeirão Preto. Obrigado a todos. Desculpa. Passo a fala agora direto para o professor Michel. Por favor, professor. Boa noite. Poderia confirmar se vocês me ouvem? Sim. Sim? Ok. Então, boa noite. É um imenso prazer participar da 20ª edição da Feira Internacional do Livro de Ribeirão Preto, cujo tema, além de muito instigante, é extremamente inquietante. Velhas e novas utopias. Então, antes de mais nada, eu quero aqui cumprimentar os meus colegas desta conferência, que eu pude conhecer um pouco mais, são as alegrias dos encontros,
que é o Edgar, a Isabel, o Marcelo e, em especial, o mediador Daniel. Fazer parte desta conferência é transitar na Feira Internacional do Livro de Ribeirão Preto como público, que eu sempre fui, e agora como convidado. São exatamente duas posições que consagram o meu ritual como poético, como livro, com a literatura, com a palavra e também os seus silêncios. Então é muito bom estar aí no palco do Teatro Pedro II agora, um lugar de fertilidade artística da nossa cidade, do nosso município, e um lugar de muitas bênçãos em minha vida. Feito, então, esses agradecimentos, para o começo de conversa, eu gostaria de dedicar minha fala à minha orientadora de doutorado, Soraya Maria Romano Pacífico, e à professora Elaine Assolini. Talvez o público esteja perguntando, mas cadê o Mohan até aí? Bem, essas duas professoras materializam um pouco da minha formação e eu vejo nelas um certo espelho de uma prática pautada em Mohan, talvez elas nem saibam. A Soraya pelo direito à argumentação na escola e a Elaine Assolini, que com ela eu aprendi, né, que é por meio da aprendizagem que o sujeito se constrói e se relaciona com o mundo. Bem, voltando agora e pensando o Edgar Morin, eu vejo justamente materializado nessas duas professoras um pouco desse pensador, e é deste lugar que eu falarei aqui, que é o lugar não de professor estudioso de Morin, mas sim de um leitor que lê Morin para pensar a sua prática em sala de aula, uma prática cotidiana, o pão meu de cada dia, né? Por conta do tempo, eu decidi fazer um recorte, e então eu trago aqui um dos livros que mais me impactou até hoje, chamado A Cabeça Bem Feita, Repensar a Reforma e Reformar o Pensamento. E já foi dito aqui, né, na fala anteriormente a mim. E em especial, eu me atentarei ao capítulo chamado Aprender a Viver, porque eu acho que na contemporaneidade precisamos aprender a viver, pensar um pouco sobre isso. Então, vou tentar amarrar as minhas ideias a este livro. Em Aprender a Viver, Mohan, ele argumenta que a educação trata-se de transportar as informações em conhecimento e de transformar o conhecimento em sapiência. Acrescenta ainda uma outra fala do Mohan muito importante deste capítulo, quando ele vai dizer sobre a questão das culturas das humanidades. Então, abre aspas, ele dirá: literatura, poesia, cinema devem ser consideradas não apenas e nem principalmente objetos de análises gramaticais, sintáticas, semióticas, mas sim escolas de vida em seus múltiplos sentidos. Isso me remete a pensar a importância da vivência, da emoção estética, do deslumbramento que a arte pode trazer, da descoberta, e até mesmo do estranhamento que o poder da arte e a cultura possuem. São certamente riquezas que favorecem para que os jovens possam expressar-se plenamente em suas relações com o mundo e consigo mesmo. Então, onde eu quero chegar? Eu quero chegar aqui fazendo um recorte justamente para pensar, a partir desta obra do Mohan, os adolescentes que cursam ensino médio neste país, sujeitos do qual convivo cotidianamente no meu trabalho. Sabemos, então, que a adolescência é uma fase muito importante na vida de um sujeito. É na adolescência que muitos desses estudantes, aqueles que terão oportunidade, sonharão com o ingresso no curso do ensino superior. Bem, para isso é preciso enfrentar o vestibular. E muitas vezes o vestibular exige uma redação. É aqui o ponto central da minha fala, a escrita e a sua prática na escola. Escrever para mim é ocupar um lugar de privilégio, é lidar com uma certa inquietude do pensamento, tentando organizá-lo, é um ato de desejo e até mesmo de rasgar-se nos rascunhos que produzimos, na medida em que toda escrita revela um pouco de nós mesmos. Então, o grande dilema de muitos adolescentes que eu convivo e percebo é ter que encarar as famosas 30 linhas em branco, principalmente da redação do Enem, que vai ser, no nosso país, uma grande referência para ingresso no ensino superior.
Bem, o que eu observo é que a mídia, de um modo geral, leva as questões do Enem para uma certa espetacularização. Ora trazendo os que zeram na redação do Enem, ora enfatizando os que tiraram nota 1000. Quer dizer, não há possibilidade do meio ou outro lugar, né, de discurso sobre isso. Diante desse cenário, o estudante do ensino médio, ele começa a argumentar através de receitas prontas. Aliás, muitos cursos online vão vender justamente isso, a escrita enquanto mercadoria, dizendo que se pagarem por aquele curso, conseguirão desvendar o segredo da redação, né? Bem, a partir disso, uma estudante incumbida em 2018 de escrever sobre a sua opinião, ou portanto de argumentar sobre a greve que aconteceu dos caminhoneiros, ela então dirá em sua redação o seguinte, né? Então, abre aspas. A greve dos caminhoneiros tem os seus dois lados. O lado bom, porque eles merecem melhores salários e respeito. Isso é, do ponto de vista social. O lado ruim é que estão prejudicando as pessoas em relação à gasolina e comida, e é isso do ponto de vista capitalista. Fecha aspas, ponto final. Percebam que ela não consegue se posicionar. Falta aquilo que na teoria do discurso nós chamamos de arquivo, né? Ela não consegue se posicionar porque a própria escola não está muito preocupada em ouvi-la verdadeiramente e em criar espaços para que o diálogo aconteça. Afinal de contas, as matérias, elas são fragmentadas e esses estudantes vão cair no que eu chamo de binarismo, ou isto ou aquilo, ou esquerda ou direita, ou isso é bom ou isso é ruim. E sabemos que há muitos outros abismos, ruínas, que merecem ser exploradas para além desse binarismo. Binarismo, inclusive, que assolou o nosso país nos últimos anos, levando à condição histórica que estamos vivendo e enfrentando atualmente. Caminhando agora já para o fim da minha fala, eu trago uma outra redação agora, de 2021, cujo tema era sobre uberização. Para quem não sabe, uberização tem sido um termo utilizado para designar a economia de compartilhamento, né? Uma nova, digamos, entre aspas, modalidade de trabalho pautada por um trabalho por demanda. Então, um estudante argumenta em seu texto, abre aspas, a uberização é algo ruim, porque acabou com os direitos dos trabalhadores, mas é um modo digno de ganhar a vida. A uberização permite que você escolha a hora que quiser para trabalhar e também não tem patrão lhe enchendo o saco. A uberização é boa, mas paga mal. E o motociclista pode sofrer acidentes de trânsito e morrer. E ainda assim, vale a pena arriscar um serviço digno como esse, do que fazer coisas erradas por aí. Fecha aspas. Ufa, não é fácil, né? Ler um texto assim. Alguns professores de língua portuguesa se preocuparão com as vírgulas mal usadas, com as ideias confusas e contraditórias, com as palavras ortograficamente escritas erradas, né? Apesar de tudo isso ser importante, a correção desses supostos erros provavelmente não ajudará esse estudante a lidar com o mais importante agora nessa fase do ensino médio, que é o pensamento complexo, a complexidade que a vida é. Bom, tempos depois eu soube que o pai deste estudante trabalha atualmente nesse tipo de trabalho chamado de uberização. Talvez isso explique um pouco o discurso contraditório que ele traz, né? Falar mal da uberização é falar mal do meu pai. E meu pai é um trabalhador digno que só quer sustentar sua família. Então, agora, voltando para Mohan e tentando amarrar, né, com o que eu quero trazer aqui hoje, justamente nesse capítulo, Aprendendo a Viver, ele dirá que o conhecimento da complexidade humana faz parte do conhecimento da condição humana. Mohan ensina e defende, abre aspas, que enfrentar a dificuldade da compreensão humana exigiria o recurso não a ensinamentos separados, mas sim a uma pedagogia conjunta. E sabemos que a escola continua fragmentando os conhecimentos, não é isso? E não é uma base nacional comum curricular que resolverá isso, pelo menos não do modo como eu vejo as coisas acontecendo. Mohan, então, defende que é necessário, desde a escola primária, que toda percepção seja uma tradução reconstrutora realizada pelo cérebro, a partir de terminais sensoriais. O saber é sensorial.
e que nenhum conhecimento possa dispensar interpretação, e a interpretação é algo muito importante para mim. Assim, a partir de testemunhos contraditórios do mesmo acontecimento, podemos mostrar que a vista, aí ele vai dizer, por exemplo, um acidente de carro, pode haver falsas percepções que comportam, em geral, certas racionalizações alucinatórias. Por isso que eu tenho tentado, assim, praticar um pouco esse pensamento de Mohan, de que é preciso demonstrar que a aprendizagem da compreensão e da lucidez, além de nunca ser concluída, né, ela deve ser sempre continuamente recomeçada, regenerada. Então, é preciso que os estudantes comecem a perceber que o ato de escrita requer responsabilidade por esse dizer, requer arquivo numa prática que nem sempre é prazerosa, escrever é inquietar-se. Voltando à redação daquela aluna sobre a greve dos caminhoneiros, ela utilizará em sua redação 3 termos, greve dos caminhoneiros, paralisação dos caminhoneiros, cujo Michel Temer, em suas entrevistas, decidiu utilizar justamente esse termo, paralisação, e por último, manifestação dos caminhoneiros. 3 termos na tentativa de não repetir palavras, de trazer vocabulário para o seu texto. Mas será mesmo que ela pensou a força e o ato político que tem ao dizer que isso é uma greve, ou que isso é uma manifestação, ou que isso é uma paralisação? Então, eu convido você, caro público, a ler justamente o próximo capítulo deste livro, que o título é Enfrentar a Incerteza. Abre parênteses, aprender a viver a continuação. Michel. Acreditando, talvez, né, que nossos jovens desse país precisam começar a enfrentar as incertezas para lidar com o processo de escrita. Michel, é isso. Obrigado. Então, eu chamo agora o Marcelo Donizete para fazer sua fala. E nós vamos ter pouco tempo para encerrar, assim, então depois que o Marcelo tome o seu tempo para falar, e a gente já vai fazer um fechamento, porque acabou estendendo o tempo, então não vai dar para ter perguntas e por perspectiva. Então, tome o seu tempo, fique à vontade, tá, Marcelo? Obrigado. Todo mundo me ouve? Tá ok? Todo mundo tá me ouvindo? Sim, obrigado. Em primeiro lugar, antes de mais nada, deixa eu me apresentar. Eu sou Marcelo Donizete, sou negro, estou de óculos, né, com um arco escuro, estou no quarto de minha casa, né, no qual vejo a janela. Antes de começar essa apresentação, tinha alguns cachorros, né, que são os meus vizinhos aqui e que compartilham comigo aqui esse momento. Tenho 51 anos. Antes de mais nada, como já disse o Daniel, né, o tempo é curto, né, para esse momento, eu quero agradecer a Feira do Livro, em nome da Vanessa, pelo convite de estar aqui nesse momento, homenageando os 100 anos de vida do Edgar Morin, no qual eu também fiz um estudo no meu trabalho de doutorado, e que na verdade, ao final da defesa desse doutorado, no ano de 2010, fui convidado pelos avaliadores da minha avaliação de publicar o livro, né, o livro, publicar a tese como um livro na questão dessa discussão do pensamento complexo. Então, acho que eu tenho o meu tempo aqui, acho que é um pouquinho curto, né, nessa discussão, mas eu acho que aqui é um momento importante, né, ao discutir essa questão da teoria da complexidade, o diálogo, né, na filosofia, acho que ele é muito, a minha formação, como disse o Daniel, eu quero parabenizar aqui já também o Daniel pela sua performance, que foi muito bacana, agradecer e também aqui dar boa noite aos colegas que compõem essa nossa DA, a professora Isabel Petaglia, o professor Edgar, né, o professor tá o nome André aqui, mas é o Michel, professor Michel, né, então também agradecer e né, dar boa noite também aos colegas que estão aqui nesse momento, né. Então, acho que a minha leitura em relação ao pensamento complexo, entendendo, inclusive, toda a discussão que já foi apresentada aqui, né, e ao momento que nós estamos de comemoração
do aniversário de Edgar Morin, mas eu, do ponto de vista da leitura que eu faço, sintetizo, né, o pensamento de Edgar Morin, eu teço algumas questões críticas em relação à própria estrutura do pensamento complexo, à luz, inclusive, do que foi discutido, do que foi pensado, inclusive, do ponto de vista de organização de políticas educacionais, de organização da estrutura escolar no Brasil, no contexto ao qual o pensamento complexo se coloca. Me permite aqui, eu vou fazer uma pequena leitura breve do meu livro, né, que eu falei que a minha proposta aqui era discutir justamente um pouquinho sobre a teoria da complexidade e entender justamente esse contexto a partir da análise que eu faço. Então, no item 6 do meu livro, eu falo sobre o pensamento complexo de Edgar Morin. E eu faço a seguinte sistematização. Quais são os fundamentos teóricos do pensamento complexo? Qual a legitimidade do seu discurso apresentado como nova tendência epistemológica de produção do saber científico? Quais os fundamentos apresentados à produção da ciência e defendidos por essa concepção teórica? Os questionamentos que apresentamos acima servirão de norte para a análise da problemática que envolve a produção da ciência moderna e o entendimento do que é apresentado como novo paradigma de produção da ciência contemporânea. Apresentar os eixos que compreendem a abordagem teórica da complexidade não significa dizer que defendemos conteúdos objetivos aqui expostos. Pelo contrário, é pela via da análise que asseguramos a crítica a essa abordagem em relação ao problema levantado. Por isso, a necessidade de apresentar os seus fundamentos. São duas as questões centrais do pensamento complexo em relação à ciência moderna. A primeira parte do ponto de vista ideológico, ou seja, para a complexidade, se tornou urgente e necessário repensar sobre as bases constitutivas que fundamentaram e fundamentam a produção da ciência. A segunda parte da reflexão política, ou seja, tornou-se necessário repensar sobre a forma de participação da sociedade neste processo. Assim, o discurso assenta-se na proposta de releitura da produção do conhecimento, uma vez que as bases em que as ciências, da forma como foram produzidas, não respondem aos objetivos de uma ciência da complexidade. Em tese, a concepção do pensamento complexo funda-se na proposta de ruptura com a concepção de ciência moderna, que é concebida como uma ciência fechada, determinista, cujos fundamentos se vinculam às matrizes do marxismo, do racionalismo e das ciências humanas. Em contrapartida, o que essa teoria propõe enquanto fundamento da ciência está perpassado pela ideia de sua produção de maneira aberta, regida pelos princípios do acaso, o hasard, do ruído, o bruit, da incerteza, incertitude, e da auto-organização, da self-organization. Os objetivos que dão legitimidade aos seus fundamentos, nesse sentido, centram-se na perspectiva da autonomia do pensamento pelo qual se estrutura a produção da ciência. Assim, o que a define é perpassada pela ideia de transformação dos paradigmas na medida em que existe a possibilidade de produção de um saber transformador do real. Essa possibilidade de transformação fundamenta-se na ideia de preservação da vida, dos seres humanos, de todas as espécies situadas no cosmos e em seus espaços de sobrevivência, a Terra, como já foi falado muito fortemente aqui. Com efeito, para que esse objetivo seja trabalhado na realidade, Morin lança a mão da análise sobre a sociologia e as ciências humanas. Ou seja, à medida que o próprio objeto da investigação sociológica deixa de ser compreendido em sua objetividade científica, ele não se relaciona às questões das ciências naturais. Além dessa crítica aos fundamentos da sociologia, o discurso desse autor se cristaliza na retomada da matriz epistemológica das ciências naturais, como fundamento primeiro de explicação da realidade humana. Nesse sentido, o primeiro fundamento teórico ao qual se baseia a complexidade se alicerça na análise dos objetos e objetivos da ciência que ainda se encontram desvinculados da natureza humana, os conceitos de ordem e desordem universal. Esses conceitos, por sua vez, fazem parte da ideologia complexa sobre a possibilidade de construção da chamada ciência nova. Ao contrário do que é explícito na concepção ideológica da complexidade,
A ciência moderna vinculou-se a ideias de hiperespecialização, sistematização e fragmentação das áreas do conhecimento. Segundo Mohan, foi por essa via que, supostamente, a ciência se fechou em seus pressupostos, nos espaços de investigação e produção do conhecimento, e, consequentemente, limitou a possibilidade de se pensar na transformação dos paradigmas científicos como questão auto-organizadora. Não obstante, o processo de reflexão sobre a teoria científica, a defesa das teses de Kuhn e Popper, formam os eixos norteadores pelos quais Mohan construiu o seu conceito de paradigma da complexidade. Ou seja, a ciência se auto-organiza por não estar fechada aos organismos vivos que compreendem a estrutura do real, mas por fazer parte de um contexto global em que as relações de produção do saber e da realidade são autônomas entre si. Contudo, não há uma determinação teórica do ponto de vista da racionalidade científica pós-século XVII para o sentido dessa produção. Essa estrutura se constitui através da relação dialógica e complexa existente entre o homem, realidade e conhecimento, o que significa dizer que o real se constitui pela dinâmica do auto-eco, da auto-eco-organização. Em tese, essa análise tem importância se houver contribuição da ciência biológica para a produção desse novo contexto da ciência. Pela perspectiva complexa, uma reflexão ponderada sobre esse conceito torna possível repensar sobre as condições reais da vida, além das formas de organização dos seres vivos em seu espaço sociocultural, o que Mohan denominou de la révolution biologique. A biologia é entendida como ponto de partida da análise complexa. É também por esse caminho que procura compor as bases de sua análise sobre os paradigmas da ciência moderna, no sentido de propor um novo olhar sobre a ciência contemporânea. Se a biologia é o ponto de partida para a produção da ciência, não há ponto de chegada dessa produção. A dimensão dada à ciência parte do pressuposto de que a realidade se constitui na concepção sistêmica, entre ordem, cosmo, e desordem, caos universal. Ou seja, à medida que a adaptação de todos os seres vivos ao seu habitat, é dessa adaptação que se constitui o sentido da vida e produção do conhecimento. Na busca, né, dessa pseudo-sensualidade biológica, é que se sustenta, portanto, a tese mohaniana de que chegamos à ideia de que a eco-organização é uma máquina viva, computacional, informacional, comunicacional, no sentido em que dispõe dos recursos da computação, da informação, da comunicação, para garantir a sua própria produção, a sua própria regeneração, a sua própria regulação. Todo sistema, segundo Mohan, integra e organiza, né, e organiza a diversidade numa unidade. Nesse sentido, o que mantém essa unidade em transformação é referente à reflexão dialógica do sistema. A dialógica é entendida, por sua vez, como o eixo central da relação computação, informação e comunicação, na medida em que mantém a relação entre homem e natureza. Esta relação é determinada pelo princípio de circularidade, que mantém independência a realidade antropossocial da realidade física. Assim, conservar a circularidade, segundo Mohan, comporta sempre, em algum lugar, um paradoxo lógico e uma incerteza. Em tese, para finalizar, a dialogicidade fundamenta-se no fato de que a compreensão sobre o que é o humano não pode ser analisada apenas pela categoria sapiens, mas pela sua categoria complexos. Isso significa dizer que o que é característico da humanidade se vincula à relação de simbiose existente entre o que é biopsico-antropossocial do homem. Dessa forma, a possibilidade de sintonia entre totalidade histórica e teoria sistêmica se justapõe intrinsecamente às teorias da informação, da cibernética e da computação. Na complexidade da análise antropológica, se fundamenta pela ideia de que o homem é biologicamente uma máquina viva e computacional.
O sentido de organização da vida é reduzido, portanto, a essa concepção biológica da máquina, que, por sua vez, refuta a análise dialética da historicidade humana. Dessa forma, a organização do real tem sua legitimidade fundada no processo de reorganização dos elos estruturais existentes entre a física e a biologia. Os eixos estruturais da complexidade alicerçam-se, sobretudo, na análise física da segunda lei da termodinâmica e da teoria do holograma. A análise dessas duas categorias são questões sintetizadoras do que vem a ser o pensamento complexo. Ou seja, por essa sintetização, fundamentam-se as bases de sustentação da teoria sistêmica, embora o objetivo da análise complexa não esteja ligado apenas ao fato de compreender as formas de organização da realidade. A posição tomada no interior dessa teoria está perpassada pela ideia de refletir sobre o estatuto da ciência contemporânea. É por esse viés que se justifica a condição pós-moderna desta para a produção do conhecimento. O seu paradigma se sustenta pela defesa da totalidade sistêmica como eixo norteador da auto-organização cibernética e da teoria da informação. Esse é um trecho que eu faço na análise da minha tese sobre a leitura da complexidade, entendendo principalmente as questões reais que nós vivemos hoje na educação brasileira. Principalmente nesse momento de pandemia, ao qual nós vivenciamos justamente as estruturas de um processo que ainda se justifica na lógica de um capitalismo que impõe ainda a uma grande maioria da sociedade esse processo de segregação, de morte da questão da humanidade e de pensar realmente a realidade de forma crítica e sistematizadora. E agradeço aqui, acho que já deu meu tempo, para fazer aí a fala com vocês. Obrigado. Obrigado, Marcelo. Para finalizar, queria agradecer, queria convidar todo mundo a buscar os trabalhos, da Isabel Petralha, do Michel Leandro, do Marcelo Donizete, da Silva e do Edgar Carvalho, na internet, e colocar em perspectiva essas falas, porque a gente, pelo avançado da hora, não vai conseguir abrir para novos questionamentos. Gostaria de agradecer a nossa plateia virtual, que esteve aí junto com a gente, acompanhando, e também a Feira Internacional do Livro,